Vamos nessa. Vire à esquerda. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabou-se.